complicated. It always is. That's just the way it goes. Feels like a weight. Mas é o que eu tô falando. Eu falo sempre com a Samara isso. Né? Eu
del test Parocia. Espera, vou explicar, gente. Porque assim, é muito fácil você fazer graça em cima de uma música que já é engraçada. Quando você cria a música, como hoje essa é uma música desconhecida e supostamente você criou essa música, né? Então assim, hoje os métodos são todos seus, mas pegar uma paródia, um forró, que canta uma música engraçada, eu acho que o legal é você tirar a graça do que não tem graça, de uma música séria, mas quando você cria uma coisa que é inédita e que você traz, é maravilhoso. E você realmente foi versátil hoje. Não foi a Karina Carão, mas eu te dou 8. Foi bom, foi muito bom. Bom, eu já imaginava que ninguém devia se dar bem, porque nos bastidores a gente conversando com todo mundo, mesmo ela sendo representante dos andrógenos, ela é uma caricata nata. Então eu dou 10, eu gostei muito do número.